E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus, aventureiro, tivemos um pouco ausente, mas estamos voltando aí, né? Vamos dar uma olhada aqui nas chuvas no estado do Ceará, no dia 14 de julho de 2023. Hoje, né, aventureiro? Vamos lá. No dia 11 de setembro de 2023, aventureiro, o mapa terminou assim, ó. Com a maior chuva informada no posto Panacuí, em Marco, litoral norte, 6,2 milímetros. Pouquíssimas. No dia 12 de setembro de 2023, o mapa terminou assim, ó, zerado, sem nenhum registro de chuva no estado. No dia 13 de setembro de 2023, do mesmo jeito, zerado, sem nenhum registro de chuva no estado do Ceará. Agora vamos continuar aqui. No dia 14 de setembro de 2020, o mapa terminou assim, ó. A chuvinha aqui, ó, pequena. No dia 14 de setembro de 2021, foi zerado, em 2021. 14 de setembro de 2022, teve essas chuvas aqui, ó. É, uma chuvinha maior por aqui, região do Cariri. Agora vamos ver hoje, dia 14 de setembro de 2023. Vamos lá. Chuvas máxima diária por município, dia 14 de julho de 2023. Choveu em zero dos 127 postos informados. Choveu em zero dos 97 municípios informados. Aí, zerou de novo, né? Terceiro dia consecutivo. Aqui. Vamos dar uma olhada na hora da atualização. Esperamos a mesma aqui, ó. Dados atualizados às 10h30 do dia 14 de setembro de 2023. Esperamos, mas infelizmente não apareceu chuva. Vamos continuar com as nossas atualizações, vamos lá. Aqui, nós já vimos, dia 14 de setembro de 2020 terminou assim, 14 de setembro de 2021 terminou assim, 14 de setembro de 2022 terminou assim, e 14 de setembro de 2023 está assim. Nenhum registro até o presente momento. Essa parte branca que foi informada que não choveu. A cinza nem foi informada. Mas olha, vamos acumular do mês aqui. O mês de julho de 2020, o mapa terminou assim. Ó. A legenda está aqui em cima, viu, meu Deus? Mês de julho de 2021, terminou assim. Ó. Julho de 2022, terminou assim. Ó. Julho de 2023, está assim. Nós chegamos na metade só, né, mas até o presente momento nós somos o último dos últimos 4 anos. Né? Agora o acumulado do ano, aventureiro. Em 2020 o mapa terminou assim, ó. Esse lilás aqui é acima de 1.600 milímetros, aqui é a legenda. Em 2021 terminou assim, ó. 2022, assim. Bateu todo mundo em 2022, né? E 2023 está assim. Estamos esperando mais chuvas, né, aventureiro? Vamos ver. No dia 15 de setembro de 2020, o mapa terminou assim, ó. No dia 15 de setembro de 2021, terminou assim. 15 de setembro de 2022, terminou assim. E 15 de setembro de 2023, só amanhã, né, aventureiro? Beleza? Show de bola e tamo junto. Tom Aventuras, família sob rodas. It's gone.